Como capim. Do lado de fora do Senado, manifestações contra e a favor do novo Código Florestal. O projeto muda o código que está em vigor desde 1965. O novo texto trata da reserva legal, parte da propriedade que deve preservar a vegetação nativa. Ele mantém a proteção de 20% para campos gerais, 35% para Cerrado e 80% para a Amazônia. Mas em estados com mais de 65% do território preservado, a reserva legal deve ser de metade da área. Esta emenda atende exclusivamente aos estados de Roraima, o meu estado, e o Amapá. Representa uma conquista importante, uma vez que a manutenção do percentual de 80% representaria a inviabilização de qualquer atividade econômica no meu estado de Roraima. Em áreas desmatadas irregularmente a partir de julho de 2008, a reserva legal deve ser recomposta em 5 anos. Nós promoveremos o maior projeto de reflorestamento do planeta. E o Brasil cumprirá com muitas sobras a sua adesão voluntária, o seu compromisso voluntário de reduzir as emissões de gases de efeito estufa. O novo Código Florestal permite trocar multas por serviços ambientais. A medida, que antes era restrita a agricultores familiares e pequenos produtores, foi ampliada. Vale para produtores que se cadastrarem no programa de regularização ambiental que ainda será criado. Até lá, o proprietário não pode ser multado por infrações cometidas antes de julho de 2008. Nós vamos aprovar, lamentavelmente, uma legislação que flexibilizará a proteção das áreas de preservação permanente nas margens dos rios, que flexibilizará, que representará a redução da proteção florestal das principais regiões serranas do Brasil e que, em especial, anistiará desmatadores. Não há de se falar em anistia, porque todos os médios e grandes produtores estão obrigados a recompor a sua reserva legal. E todos os produtores, indistintamente, estão obrigados de recompor a sua reserva, as suas áreas de preservação permanente. O novo Código Florestal proíbe a concessão de crédito agrícola a proprietários que estiverem irregulares ou que não estiverem inseridos no cadastro ambiental rural. Mas a regra só começa a valer 5 anos depois que a lei entrar em vigor. Este texto que está sendo votado aqui hoje não é o melhor dos mundos para os produtores rurais, mas foi o possível, foi aquilo que foi possível ser feito num Estado democrático. O texto também obriga a recomposição da mata ciliar. Em rios com até 10 metros de largura, ela deve ser de no mínimo 15 metros, medidos a partir do leito do rio. Em cursos d'água com mais de 10 metros de largura, a faixa varia de 30 a 100 metros. O relator do projeto no plenário, o senador Jorge Viana, aceitou emendas apresentadas ao texto. Uma delas diz que o Poder Executivo é que vai decidir sobre atividades rurais em bacias hidrográficas consideradas críticas. Outra autoriza a extração de sal e a produção de camarão em áreas alagadas até 2008. Como sofreu mudanças no Senado, o Código Florestal volta para a Câmara dos Deputados.